E aí galera, beleza? Caçador Android na área para mais um vídeo. Hoje nós vamos caçar diferente, nós vamos caçar com arco e flecha. Só que como aqui no canal eu só tô vindo com esse, eu vou ir com esse hoje. Isso, esse aqui. Eu vou ir com esse hoje, pessoal. Tem esse, o verde. Esse aqui, o mais vagabundo. Tá bom. Então vamos com ele aqui. Vamos colocar ele. Vamos. Deixa eu ver se consigo comprar uma munição aqui. Eu vou comprar uma Pro. Não, tô nem aí. Eu vou começar do canto e vou indo pra cima. Então tá, vamos ver o que que eu tenho aqui. O arco. Esse arco aqui, ele tá meio bugado. Esqueci de falar pra vocês. Tá meio bugadinho, mas vamos indo. Se achamos algum animal aí por aí, já vamos efetuar. Ver se conseguimos catar um animal grande aí, de um porte grande, pra ver a lonjura, né? Nós tá conseguindo tá acertando com arco e flecha aí. Nossa, aqui tá. Aqui a gente tem que subir bem pra dar uma olhada por cima. Eu vou aproveitar que tô aqui. Eu vou ali naquela casinha para dar uma olhada em volta. Porque às vezes como eu tava no lugar baixo, eu não consigo ver. Quando eu subo num lugar alto, eu tenho uma visão ampla, entendeu? De tudo que tá abaixo. Então nós vamos dar uma verificada aqui. Vamos subir. Vamos entrar. E vamos verificar em volta para que lado que tem mais animal. Então tá, eu vim até aqui, agora eu vou voltar. A gente veio dali. E tá bem sem animal aqui hoje. Então eu vou mais pra montanha do lado de cá. Que pena que o arco fica bugado assim, não mostra a mão dele, né? Talvez em próximas atualizações ele dê uma arrumada, né, pessoal? Vamos ver se consigo mostrar um animalzinho aqui que tá difícil. Pessoal, quando você for atirar com o arco, ó lá. De cima pra baixo é sempre melhor, que você consegue dar uma. É pro arco, tá por. É pro. A flecha tá por aqui, né? Olha onde que tá a flecha. Tem um animal aqui, só não sei onde. Opa! Nossa, que carneirinho bonito. Eu vou pegar esse carneiro, pessoal. Aproveitar que hoje é caçada, não é modo missão. Então, pessoal, eu vou estar postando aí um modo missão um dia. Talvez dois vídeos. Não sei quantos metros dá até ali, mas é uns 60.
Quero ver vocês treinar bem, cara, aqui no arco aí. Olha, pegou aqui. E olha que bonito. Será que... Oh, o chifre tá bem grande, né, cara? Vamos guardar. Tá valendo mais guardado pra vender depois. Então tá, os outros correram lá pra baixo. Nós estamos tá uns 200 metros. Nossa, quase. Ah, se mexeu bem na hora. Para de se mexer. Ele fica se mexendo, pessoal, mas já era pra ter acertado esse cara aí. Fica aí, 200 e poucos metros. Então tá, vamos fazer o seguinte, já que... Tá bom. Se esse não for o tiro mais longe, eu não sei que tiro que é mais longe que esse. E tá gravado. Conseguimos matar a 246 metros com arco e flecha. Pessoal, inacreditável. Esse aqui tá cento e pouco. Então, cento e pouco vai ser mais ou menos aqui. Quase. Não ficar se mexendo aí, né, bonitão? Beleza, só pra vocês falar que aquilo ali foi sorte. O urso tá quantos metros? Cento e pouco? O urso vai andando aqui. Urso atrás da pedra. Muito perto. Tá, beleza. Eu vou lá pegar o. O meu bicho mais longe que eu acertei aqui, galera. Cara, esse foi muito longe. Eu também acertei o alce. Então, eu só vou ter certeza de quantos metros eu acertei agora quando eu pegar ele, pra não dizer que é mentira. Vamos. Incrivelmente, com arco e flecha, a 233 metros. Plint. Beleza, vamos guardar aqui essa realidade. 233. Agora vamos lá pegar o alce. Deixa eu ver, que bicho que é esse?
Beleza. O ruim é que você perde umas flechinhas, galera. Não sai ficando bom, mas você vai perdendo umas flechinhas. O urso deve estar ali do outro lado. Vamos ver quantos metros eu matei esse viado. Nossa, ele tá bem bonito, mas há bastante flecha aí, ó. A 100 metros cravado. Não, 100 metros, 107 metros. 100 metros cravado não foi. Vamos ver se o urso tá muito longe. 100 metros. Tchau, ursão. Nem precisei de respirar. Então, eu não sei quanto que ficou. Antes de ver o vídeo, antes de ver aqui quantos metros foi, coloca aí já nos comentários. Quantos vocês acham que foi? 120, 130, 100? Sem roubar, hein, ver o vídeo. 130, 140, 150. Eu vou apertar aqui o pause e vou postar lá na aba de comentários lá da de pular na aba de comentários lá. Eu vou apertar aqui para ver. Então, galera, eu peguei ele aqui, tirei um print e vou colocar lá na comunidade para vocês verem. Para quem chegar mais perto aqui nos comentários, eu vou dar até amanhã para vocês, hein? Vou dar até amanhã. Quem acertar até amanhã a distância do alce, vamos ver. Eu vou fazer uma live aí e ou vou gravar um vídeo junto comigo, beleza? Mas tem que acertar ou chegar perto. Então coloca aí qual você acha que foi a distância que eu matei o alce. Tá bom? Qual a distância que você acha que eu matei o alce? Galera, vou deixando o vídeo por aqui. Caçamos bastante com arco. Vou vir caçando outros animais também. Nossa, bem longe. Eles não param, né? Beleza, isso tá difícil, então a gente vai fazer assim. Pulmão ou coração, hein? Vou pegar esse último animal aqui e encerrar o vídeo por aqui, pessoal. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Não se esqueça de colocar o comentário aqui o que você acha, qual a distância do alce que eu matei. Eu vou colocar lá amanhã. Para que vocês chutem aqui o máximo possível a distância que eu matei o alce. Eu tirei o print, gravei certinho ali. E amanhã eu mostro para vocês. Aí, ó. 135 metros. Beleza, vou vender. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ficamos por aqui e fui!